Você é um tratante que ficou de lado sexta-feira. Puta, não deu, Paulo. Tô numa correria aqui arrumando os negócios aí. Não deu para ir. Quero ver se eu vou amanhã, não garanto. Vou levar as duas lá para você ver. Tá bom. Tá? Uma para você e uma para o Xisto. Ah, isso vai gostar. A primeira, a loira do Xisto. Tá Opa, certo. tudo livre. Presidente, estamos ao vivo já. Estamos ao vivo, Jonathan.